Olá a todos, meu nome é Eduardo Freitas, sou clarinetista da Orquestra Sinfônica da Unicamp e estou aqui para trazer para vocês a dica de escuta de hoje, que é um pouco dessa melodia que vocês acabaram de ouvir, que é da abertura da ópera A Força do Destino, de Giuseppe Verdi. Essa ópera que foi estreada em meados do século XIX, mais ou menos, uma ópera trágica. Porém, a abertura de uma ópera ela sempre traz um pouco do que vai acontecer durante toda a ópera. Né? E vocês vão perceber que diante de toda aquela música um pouco mais pesada, há momento para a calmaria. E nesse momento que o clarinete entra, nessa linda melodia que vocês acabaram de ouvir, mas juntamente na orquestra, acompanhado da harpa e também das cordas. Então, quando nós voltarmos desse momento difícil que nós estamos passando nos nossos concertos, quem sabe nós poderemos ouvir essa obra tocada com a orquestra inteira e o clarinete, espero que eu, fazendo esse solo novamente para vocês. Espero que tenham gostado, procurem ouvir a obra, é muito bonita. E é isso, fiquem bem, muito obrigado, um forte abraço a todos.